E aí, pessoal, bem-vindos! Isso aqui é Discovery Kids! O nervosismo não vai ganhar o jogo, entenderam? Vamos lá, gente! É a última chance! Por favor, sejam legais com o Beto! Não façam nada estranho, tá? Não, por favor, não me deixem na mão agora! Ei, fique parado! Não posso começar o jogo com você se mexendo! Beto, o que você tá fazendo? Ah, eu só tava me alongando um pouco mais antes de começar! Alongamento é muito importante, né? Não é? Você quer que eu expulse todo mundo? Já chega, Beto! Não dá! É a chuteira! Me ajudem a tirar! O que era aquilo? As chuteiras eram robóticas. O Worst me deu pra eu jogar melhor. O quê? Por que você aceitou? Foi porque eu fui tão mal naquele treino e não queria decepcionar vocês. Eu acho que tá um pouco tarde pra isso. Me desculpem. Você é tudo culpa sua. Você era um alvo tão fácil. Eu sabia que você não iria resistir a uma vantagem esportiva para ser adorado. Uma vantagem esportiva? O que tá fazendo agora, Beto? Eu tô restaurando o equilíbrio. Se eu fui atrás de uma vantagem esportiva, bom, agora eu vou ter que jogar com uma desvantagem esportiva. Equilíbrio. Eu gosto disso. Mas como isso vai ajudar o time? A gente já tomou 3 gols. Eu não sei. Mas podem ter certeza que eu vou dar o meu melhor. Beleza, time. Vamos pro jogo. Que gol maravilhoso! O Underdogs United voltou! A partida ainda não acabou, meus amigos! Desculpa, galera! Eu nunca vou fazer uma coisa dessas de novo! Viu, Beto? Não precisa de chuteiras mágicas pra ser incrível! Pera! Mas ainda tem mais? Sim, no Discovery Kids!